que diga. Diga aí, compadre. Rapaz, eu sou doutor Tava Lalé. Aonde? Na Lan House. Na Lan House. Aí a menina perguntou, No swing. Aí eu disse, ó, menina, faz o seguinte, sabe o que eu vou botar? Aonde? Eu vou botar no YouTube, pai. É muito dinheiro no YouTube. É muito mais da... Zero. Júlio do Cavalo.